Recebi os malditos papéis hoje de manhã. Fui selecionada para trabalhar lá fora. Isso é ridículo. Soldados têm que lidar com o exterior. Vou falar isso para eles. Identidade. O que vão fazer aqui? Tirei uma folga para ver um amigo. Certo. Podem passar. Deixa logo! Vagalume! Rápido, vamos! Atenção! O posto de controle 5 está fechado até nova ordem. O caminho fácil já era. Cobre essa ferida, tá? Eles vão fechar todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Ou podemos esquecer o Robert. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Está limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com o Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou para ela? Na verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando o Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Joe, me ajuda aqui com isso. Eu vou com calma lá fora. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. Vou pegar o equipamento. As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena.
Isso aí, Ted. Dá um empurrão. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Eu não tomo. É uma pegadinha? Faz tempo que não venho aqui. Parece que é. Sou do tipo romântico. Você é, do seu jeito. Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Achei. Ótimo, traz pra cá. Pensando em outra pessoa. Tudo é relativo. Por aqui. Descemos por aqui. O Robert ainda está com as armas? Pelo bem dele, é melhor estar. Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil descarregar. Falando em mercadoria, para quando é o próximo carregamento? Vamos encontrar o Bill no mês que vem. Mais pílulas, muita munição, teoricamente. Espera, esporos. Saindo de alguma coisa. Fica atento. Lá está nosso réu. O corpo não é tão antigo. É melhor ficarmos de olhos e ouvidos abertos. Acho que dá para passar por aqui. Tudo bem? É. O teto tá caindo. Cuidado, hein? Calma. Nossa! Cuidado. Ajudem. A máscara quebrou. Não. Não deixem eu me transformar. Por favor. O que quer fazer?
Gosto de ver você trabalhar. Aí, matamos todos. Espero que sim. Vamos voltar para a cidade. Ah, fresco. Essa é a única coisa que eu gosto, ser do lado de fora. O cheiro da cidade. Por que não pede os purificadores de ar para o Bill? Ei. Se eles não estivessem vencidos, seria uma boa ideia. De olho no Enel. Eu cuido disso. Ai, droga. A prancha caiu. Pode fazer o favor? Vou pegar. Aqui, passa ela para mim. Pesada. Acho que eu aguento. Ok. Caiu. Vem pra cá. Vamos. Estamos perto. Se não há soldados por aqui. Tá limpo. Vamos.
Pega essa munição. A gente vai precisar. Ei, homenzinho. Olha se o perigo passou. Sem soldados, nenhum dos homens do Robert. Sabe que ele está nos esperando. Vai deixar mais interessante. Estou pronta. Vamos? Ei, Tessa, ei, Tessa. Ei, Lindinha, como você está hoje? Fiquei sabendo. Agora não, Terence. Vamos. Não. Agora. Não, está me ouvindo? Tá. Eu consigo. Não vai se ofender com isso. Tocou, comprou. Isso! Acaba com a raça dele! Acaba com o filho da puta! Merda, isso! É, melhor se defender! Ele, aonde acha que está? Mete, porra! Maluco! Ah, não percebi que estavam juntos. Mete porrada nele! Isso é meu dinheiro, seu filho da puta! Mete na cara dele! Deixa ele enganar você! Isso é dele! Bate mais forte! Me volta! Me volta! Procuro o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora. Deixa a gente passar. Se vocês têm amor à vida, vão dar meia volta e voltar. A gente não quer nada com você. A gente quer o Robert. Você não precisa fazer isso. Deem a volta e saiam agora. Eu não vou a lugar algum sem o Robert. Vadia. Vou esmagar sua cabeça se você não der a volta e sair daqui. Ai, que droga. Se protejam! Tá pronto? Eu cubro você. Aponta pra eles. Você vai pagar por isso! A coisa que o Robert sabe fazer é dar cheques em branco. Vamos acabar com isso. Não vamos por aqui. Ei, dá um empurrão. Tá bom, vamos. Dá sua mão. Aqui, Joel. Mais caras do Robert. Como você sabe que eles estão vindo? Dois dos nossos caras morreram tentando acabar com a Tess. Eu garanto que ela e o Joel estão vindo pra cá agora para pegar o Robert. Nossa. Não devíamos ter aceitado esse trabalho. Não tivemos escolha. Vamos nos separar e garantir que ninguém fique aqui dentro. Pode ir.
Contar que estava na rua Jordan e apareceram todos esses soldados com um grupo de 5 civis. Deixa eu adivinhar. Vagalumes? Colocado seu filho contra a parede. Bang, bang, bang. Foram executados. Parece que estão fazendo isso em toda a cidade. Estão massacrando eles. Sério? O idiota pensa que vai salvar o mundo. Muita calma! Muita calma, cara! Vamos dar mais uma passada isso aí. Está quase na hora do toque de recolher. Mas e o Robert? E ele vai se esconder hoje? O cara é paranoico. Sei lá. Vamos falar com os outros e ter alguma ideia. Ei, ouviu alguma coisa?
foi isso? Vem dali! Hã? Porra! Atenção por aqui. Olha o garoto. O filho da puta metido. Vamos acabar com isso. É, perdemos nossos contatos no norte, perdemos nossos contatos no sul. O cara tá enchendo o saco de todo mundo na cidade.
Kowalski! Robert deve ter entrado lá. Vamos. Não vamos esperar.